Oi, crianças! Hoje é quarta-feira, nós vamos fazer atividade de natureza e sociedade. Ui, desculpa. Na atividade de natureza e sociedade, eu disse que ia falar sobre os elementos não vivos, mas ainda tem atividade de elementos vivos, ou seres vivos, me desculpe, de seres vivos, tá? O infantil 1 tem duas atividades do livro sobre os seres vivos, tá? E o infantil 2 tem uma atividade para depois a gente partir para os elementos não vivos, seres não vivos, tá bom? Hoje eu decidi fazer uma coisa um pouquinho diferente. Não vou fazer atividade lúdica. É um vídeo em que vocês acham que conhecem muito. Quem aqui já assistiu o Rei Leão? Eu já assisti, até na peça a gente assistiu, né? Quem pôde ir o ano passado, a gente foi pra peça do Rei Leão. E na peça do Rei Leão, logo de entrada, tem o que? Tem o ciclo da vida. É aquela entrada do ciclo da vida. O que quer dizer isso? Ah, tia, não tô entendendo. O ciclo da vida, como eu já disse a vocês, é aquela parte em que nasce, cresce, reproduz, envelhece e morre, né? E naquele trecho achei algo interessante, porque se vocês verem, Simba, ele nasceu de outro casal de leão, né? De leões. E, e assim foi gerando gerações. Isso se chama a reprodução, né? É quando a gente nasce e vai produzir outros e outros e outros e outros e outros. Aí eu vou botar esse trecho aqui, depois que eu falar um pouco mais sobre os seres vivos, tá? Eu acho linda aquela parte. E vocês vão gostar também, que quem não viu, vai ver agora e vai sentir como é lindo. O reino da floresta, né? E ali eu sei que só fala mais só dos animais. Mas sabemos que ainda tem as plantas. Eu falei bastante sobre sobre as plantas no outro vídeo. E os seres vivos, nós humanos, né? Também. Mas aí inclui tudo naquele vídeo, tá? Sobre os seres vivos, certo? Crianças, vamos falar do ciclo do ovo da galinha. Do ovo não, do ciclo da galinha de vida, né? A galinha, ela vem do ovo, né? Eita, meu ovo, meu ovo. Ela vem do ovo, não é isso? Depois ela quebra a casca e nasce o pintinho. Nasce o pintinho. Depois ela cresce, vira uma galinha gigante, né? Aí ela vira uma galinha gigante, não é isso? Olha aí. O ovo pinta a galinha gigante.
Aí a galinha bota mais. Desculpa. A galinha bota mais ovinhos, tá? Mais ovinhos lá no ninho. Desses ovinhos vai nascer mais tinho. É o ciclo da vida da galinha. Observe essa cena e vocês vão pintar de azul os animais, de verde as plantas e de rosa as pessoas. Pintem bem bonito, tá bom? Olá, infantil 1. Na página 90 vocês vão fazer o seguinte, vai ligar cada ser vivo aonde eles vivem, tá certo? No vídeo, tia Thalita mostrou o ciclo de vida da galinha. Vocês vão recortar o ciclo de vida da galinha e colar em seu devido lugar. Está numerado de 1 a 5, tá certo? Capriche. Olha o vídeo que a tia falou do Rei Leão. Desde o dia em que ao mundo chegamos, caminhamos ao rumo do sol. Há mais coisas pra ver, mais que a imaginação, muito mais pro tempo permitir. E são tantos caminhos pra se seguir e lugares pra se descobrir. E o sol a girar sob o azul deste céu nos mantém nesse rio a fluir. É um ciclo sem fim que nos guiará. A dor, emoção, pela fé e o amor. Ciclo sem fim que nos guiará. A dor e a emoção
Agora, criança, tenha uma boa atividade e boa quarta.